Sorry. Aí, peraí. Devagarzinho assim. Aí, vem aqui, vem. É no que vem. É no que vem. É no que vem. Aí, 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 aí. Bem devagar, bem devagar. Aí, aí. É no que vem. Aí, aí, no que vem. Aí, aí, aí. Aí, aí, aí. Aí, no que vem. Aí, aí. Ô, doida. Ô, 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 ô. Ô, ô, ô. Ai, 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 não vi, vai.